Bom, vamos então dar início à audição dos peticionários da petição número 82/15 pelo direito a um enfermeiro em escolas públicas frequentadas por crianças com necessidades de saúde específicas. Temos connosco a delegação dos peticionários, cuja primeira peticionária é Marta Maria Dias dos Santos. André, depois temos também o André Emanuel de Sousa Martins e Rita dos Santos Martins. Lembrar a grelha de tempos, nesta fase inicial tem 10 minutos para fazer uma intervenção expondo os vossos motivos da petição. Depois seguir-se-á uma outra fase em que os parlamentares vão ter 3 minutos cada um para colocar as questões que muito bem entenderem e depois terão de novo mais 10 minutos no final para responderem às questões dos senhores deputados. Portanto, tenham palavra. A palavra é vossa. Antes de mais, obrigada pela vossa presença. Hoje vimos aqui falar sobre três pilares essenciais na nossa sociedade. Saúde, educação e crianças. O futuro do nosso país. E às quais não estamos a saber cuidar. Infelizmente, as razões pelas quais estamos aqui não são as melhores. Esta petição foi criada por mim há cerca de um ano e meio, quando a minha filha, com 6 anos, na altura, foi diagnosticada com diabetes tipo 1. A diabetes tipo 1 é uma doença autoimune, onde há destruição das células pancreáticas responsáveis pela produção da insulina no nosso organismo. Quando isso acontece, o pâncreas deixa de trabalhar e deixamos de ter insulina no nosso organismo. E sem ela, não vivemos. Um diabético tipo 1 fica dependente de insulina para toda a vida, pois é uma doença crónica e atualmente não existe cura, mas sim tratamento. É necessário monitorizar, controlar a glicemia, picar o dedo várias vezes ao dia, administrar insulina, pesar comida, contar hidratos de carbono de todos os alimentos que são ingeridos, mudar catéteres 3 em 3 dias, saber usar uma bomba de insulina, mudar sensor de glicose de 6 em 6 dias, saber como atuar em caso de hipoglicemia grave, que leva à perda de consciência e coma, saber como atuar em caso de hiperglicemias, etc. O mau acompanhamento de uma pessoa portadora desta doença traz consequências graves para a saúde. A curto prazo desenvolvem sérios problemas e, infelizmente, serão, portanto, futuramente, pessoas que vão necessitar de mais cuidados no nosso Sistema Nacional de Saúde, acarretando um custo maior do que o custo da colocação de um enfermeiro nas escolas. Atualmente existem imensas crianças em Portugal diagnosticadas com diabetes tipo 1 e surgem constantemente novos casos. Por exemplo, no Hospital da Rita temos uma taxa de cerca de mais 4% de novos casos que o no ano anterior. Portugal tem mais de 1 milhão de diabéticos tipo 1, sendo que prevalecem crianças até aos 15 anos, segundo os dados fornecidos pela RTP. Na Escola da Rita, por exemplo, existem 3 crianças diabéticas tipo 1 com bomba de insulina, crianças com alergias alimentares, crianças com autismo e nenhum profissional de saúde para os acompanhar. Quando a Rita retomou a escola, deparei-me com a gigante dificuldade que existe atualmente nas nossas escolas públicas, no que diz respeito ao acompanhamento de uma criança com necessidades de saúde especiais. Assim como a diabetes tipo 1, muitas outras doenças existem que necessitam de cuidados diários. As escolas não têm suporte, os docentes não têm formação nem preparação para uma situação destas. Em maioria dos casos, os docentes negam-se, porque não é uma competência e obrigação deles. Os professores existem para ensinar, as assistentes operacionais auxiliares para darem apoio à escola. Eles não são obrigados a prestar cuidados de saúde. Se o fazem, é porque são conscientes. Estamos a viver uma altura em que a classe, como os professores, estão constantemente descontentes, exigem melhores condições. As assistentes operacionais são constantemente mudadas de escolas ou retiradas. Não há estabilidade nenhuma. Para além disso, uma criança com este tipo de necessidades só vai acrescentar mais peso e responsabilidade sobre eles. A saúde escolar não consegue acompanhar estes casos nas escolas, diariamente. Não é promovido formação e sensibilização, pois não têm equipas, não têm tempo para o fazer. As equipas multidisciplinares são uma utopia. Eu mesma dei formação, eu mesma criei esquemas, folhetos informativos e distribuí na escola para que todos tivessem algum conhecimento.
Ficamos dependentes da boa vontade destes docentes, que por vezes nunca tiveram uma criança com este nível de exigência de saúde. Sendo uma criança, não têm autonomia para poder gerir a sua doença e dependem de adultos diariamente. Nós, pais, vemos-nos obrigados a faltar constantemente aos trabalhos, alguns a desistir de trabalhar, outros com baixas prolongadas para dar assistência aos seus filhos. Somos um país que formamos enfermeiros de excelência, mas também somos um país que não tem lugar para todos. Um enfermeiro colocado numa escola destas fazia toda a diferença para a saúde das crianças e para o grupo escolar que ficaria assegurado. Para além de promover o constante acompanhamento de uma criança com necessidades de saúde especiais, seria uma mais-valia para a comunidade escolar. Existe uma enorme falta de suporte nas escolas, falta de formação e conhecimento, e a saúde destas crianças está constantemente em risco. Segundo a Ordem dos Enfermeiros, até 31/12/2022, nós formamos 3.210 especialistas em enfermagem de saúde infantil e pediátrica, 3.584 especialistas em enfermagem comunitária, enfermagem de saúde comunitária e de saúde pública, 96, enfermagem de saúde familiar, 258, um total de 7.148. Foram admitidos 2.834, mais ou menos 30%. Mais de 70% não têm colocação. E temos 1.162, cerca de 25% de membros que pedem declaração para efeitos de imigração. Esta petição surge a partir do momento em que nos deparamos com esta dificuldade relativamente à nossa filha. Mas a nossa luta vai muito além. Há um sem fim de falhas no sistema escolar relativamente à saúde das crianças que lá permanecem. E não nos referimos só aos diabéticos. Há mais doenças que exigem uma vigilância apertada que só mesmo um profissional de saúde pode fazer corretamente. Obrigada, então, pela vossa intervenção inicial. Eu passava, então, a palavra ao Grupo Parlamentar do Partido Socialista, à Sra. Deputada Catarina Lobo. Muito boa tarde. Obrigada, Sra. Presidente. Cumprimento os peticionários aqui presentes, as crianças e, em vós, todos os que subscreveram e acompanharam esta petição. Agradeço-vos e agradecemos o facto de nos trazerem o tema da inclusão. Estava bem presente no texto da petição, uma preocupação com a qual é difícil ou mesmo impossível não convergir. Diria mesmo que a inclusão é um desígnio de todos nós, enquanto sociedade, e é precisamente na escola que se constroem os alicerces de uma sociedade inclusiva. Todos sabemos que o nosso sistema educativo responde a todos os alunos até aos 18 anos e até à conclusão do ensino secundário. Portanto, todos frequentam a escola independentemente da sua condição de saúde e é assim que deve ser. Com o regime jurídico da educação inclusiva, o Decreto-Lei 54/2018, fizemos um caminho importante para esta missão e para este desafio da escola responder a todos os alunos, incluindo os alunos com necessidades de saúde especiais, isto é, e vou citar, aquelas que resultam dos problemas de saúde física e mental, que tenham impacto na funcionalidade, produzam limitações acentuadas em qualquer órgão ou sistema, impliquem irregularidade na frequência escolar e possam comprometer o processo de aprendizagem. Ora, o que está previsto é que as condições de saúde e o seu impacto na funcionalidade, na participação e na aprendizagem sejam alvo de uma avaliação, cujos resultados ficam inscritos num plano de saúde individual elaborado pelas equipas de saúde escolar, que define igualmente as medidas de saúde a implementar em cada caso, os procedimentos e por aí fora. Estas equipas são compostas por profissionais de saúde, dos agrupamentos de centros de saúde ou das unidades locais de saúde da localidade em que se situam as escolas e, perante a referenciação das crianças ou jovens com necessidades de saúde especiais, articulam com a Medicina Geral e Familiar e com os outros serviços de saúde com quem têm que articular em cada caso, bem como com a família e com a escola, com quem elaboram o plano de saúde individual, apoiando, previsivelmente, não só a implementação, como a monitorização e a revisão, quando assim se justifica. Ora, este é o modelo de intervenção que está em vigor e o que lhe está subjacente é uma lógica colaborativa entre a escola, a família e a comunidade, onde se encontram os serviços de saúde, e é neste quadro colaborativo
que se procura garantir o acompanhamento sistémico e multidisciplinar dos alunos. Mas, para isso, o modelo prevê a capacitação de todos os agentes educativos que possam interagir em algum momento com o aluno com necessidades de saúde especiais, seja na escola ou na família, e, a longo prazo, a capacitação do próprio aluno com vista à sua autonomização, nos casos em que tal seja possível, como é o caso da diabetes tipo 1. Por isso, não está centrado exclusivamente na ação de um profissional. Portanto, face ao conteúdo da vossa petição, às preocupações que nela colocam, deixo-vos aqui algumas questões, no fundo, para que vocês possam aprofundar um pouco a vossa visão. Quais são as vantagens que conseguem identificar no atual modelo de trabalho em rede que está preconizado pelo regime jurídico da educação inclusiva e que envolve as equipas de saúde escolar? Como é que avaliam, embora já tenham falado um pouco, o funcionamento e a resposta destas equipas? Quais os riscos de adotar um modelo de atuação centrado, sobretudo num profissional, neste caso de enfermagem, e menos nos agentes educativos que gravitam à volta das crianças? E depois, se vos parece que os problemas que vocês identificam são problemas da lei, do quadro legal em vigor, ou são problemas de operacionalização do que está previsto? Obrigada mais uma vez. Muito obrigada, Sra. Deputada. A palavra agora ao Grupo Parlamentar do PSD, à Sra. Deputada Inês Barroso. Muito obrigada, Sra. Presidente, Sras. E Srs. Deputados. Cumprimento em nome do Grupo Parlamentar do PSD todos os 8.592 peticionários da petição que hoje analisamos conjuntamente, agradecendo a vossa partilha e virem ter connosco e trazer-nos este assunto que consideramos de extrema importância. Portanto, começamos por dar uma boa nova pelo contributo positivo que a temática da petição abrange, permitindo-nos discutir novamente a educação inclusiva, a legislação que a enquadra e os constrangimentos que os pais, as crianças e os alunos identificam na escola pública real. O Decreto-Lei 54 de 2018, 8 de julho, é um instrumento que identifica medidas de suporte à aprendizagem e à inclusão, os recursos humanos e organizacionais específicos e ainda recursos existentes na comunidade passíveis de serem mobilizados para responder a necessidades educativas de crianças e alunos ao longo do seu percurso escolar. Cabe depois às escolas, para além de outras competências relacionadas com medidas de suporte às aprendizagens e à inclusão, garantir através das equipas de saúde escolar a articulação de parcerias com a comunidade e, nomeadamente, com equipas de medicina geral e familiar e outros serviços de saúde, com a família e a escola em si, estabelecer um plano de saúde individual para todas as crianças e alunos que estejam referenciados com necessidades de saúde especiais. Ora, alertam-nos os peticionários que muitas crianças e jovens que frequentam a escola pública não conseguem ter um acompanhamento sistemático da comunidade escolar e que algumas doenças, como a diabetes tipo 1, são efetivamente limitadoras, violentamente limitadoras. A propósito da diabetes tipo 1, sendo a doença crónica mais frequente nas crianças e jovens, o PSD entende que é só por si uma matéria que merece a atenção e atuação da política de saúde, com relevância na educação e que deve ter a devida atenção no nosso país. A título informativo, informo Vossas Excelências que o Grupo Parlamentar do PSD, quando da discussão do Orçamento de Estado de 2023, apresentou uma proposta que, entretanto, foi recusada, que incidia precisamente sobre aprovar a comparticipação do sistema híbrido de perfusão subcutânea contínua de insulina, portanto, aquele sistema que faz a leitura da glicemia, dos níveis de glicemia que a criança ou o jovem tem na sua escola e que automaticamente compensa o organismo da criança com a quantidade de insulina que ela necessita. Sabendo nós que é extremamente oneroso este sistema de híbrido, de perfusão subcutânea, o PSD apresentou essa proposta, mas que foi reprovada pelo PS e, portanto, não houve abertura para isso. Mas houve, no entanto, e o Governo e o PS nessa altura assumiram-no de imediato, a formação de um grupo de trabalho para efetivamente analisar esta problemática e ver se há ou não condições de que o acesso a este sistema seja menos oneroso do que aquilo que é hoje, porque é completamente incomportável. E nós sabemos que crianças e jovens e encarregados de educação e familiares não dormem mais do que 2 horas durante a noite ou durante o dia para darem assistência às suas crianças. Recordamos ainda que a Assembleia da República já recomendou ao Governo, através da Resolução 122 de 2019, de 29 de julho,
o reforço de ações de informação e formação sobre a diabetes tipo 1 na comunidade escolar, conforme prevê o Diploma 54 de 2018, mas desconhecemos se existe já alguma avaliação ou se há algum avanço no propósito desta recomendação. De momento, desconhecemos. Deixávamos então duas ou três questões. Nos dados disponíveis da Direção-Geral de Estatística na Educação e Ciência, consultado nesta data, apenas encontramos os dados de alunos com necessidades de saúde especiais no ensino superior e são 2.779. Nada vem sobre os alunos do ensino básico e secundário. Portanto, se porventura os senhores terão esse dado ou se terão a noção. Percebi-me da vossa exposição que já foi realizada uma reunião com as ordens dos enfermeiros. Qual a receptividade da Ordem dos Enfermeiros relativamente a esta vossa causa? E, por último, se são defensores que as ações de formação e divulgação, sobretudo aos assistentes operacionais na escola, sejam uma medida que pode mitigar os constrangimentos de crianças e jovens. Muito obrigada. Muito obrigada, Sra. Deputada. A palavra agora ao Grupo Parlamentar do Chega, ao Sr. Deputado Gabriel Mitar Ribeiro. Obrigado, Sra. Presidente. Saúde à Sra. Presidente, às Sras. E Srs. Deputados e uma saudação especial aos representantes peticionários na pessoa de Marta Dias dos Santos. E saúde também porque, eu não sei se a expressão fica bem nestas circunstâncias, mas é que colocam mesmo o dedo na ferida. É porque é fundamental haver enfermeiros nas escolas quando nós sabemos que há crianças com necessidades de saúde específicas. Referi-se ao caso de diabetes tipo 1, mas asma, epilepsia, autismo, por aí fora. É que a vossa petição tem o mérito de apresentar um novo critério do que é a nossa noção de qualidade de ensino. Portanto, passa a estar em cima da mesa a partir de agora e ninguém pode ignorar que esta questão dos enfermeiros é um critério de qualidade do ensino que nós proporcionamos. E, ou seja, está em causa a responsabilidade médica da instituição escolar, que faz parte daquilo que é a responsabilidade cívica, social, legal do Estado. Ou seja, e também foi dado aqui o exemplo, quando os encarregados de educação ou pais colocam os filhos nas escolas, e fazem isso também porque o Estado impõe, e bem, que o ensino seja universal e obrigatório, depois o Estado não pode falhar em questões elementares como esta. Portanto, há aqui alguma coisa que tem que mudar, porque esta questão parece-me óbvia e parece-me previsível e sabe-se mais ou menos das necessidades logo no início do ano letivo. Eu vou colocar um conjunto de questões. Uma primeira é esta. Perdão. Saber se é possível estimar o número de enfermeiros que seriam necessários, fazendo o panorama atual. E depois, se, na vossa perspectiva, essa necessidade é universal para as escolas do pré-escolar e primeiro ciclo, para esse caso universal, e depois, nos restantes ciclos, segundo, terceiro ciclo, se a questão é mais diluída. Portanto, há haver uma preocupação universal com a questão das crianças. Depois, vou fazer uma questão e assumo a minha ignorância na matéria, mas a questão é esta. Saber se, por exemplo, professores com formação na área da biologia ou outras áreas afins, se podiam fazer uma formação complementar em enfermagem e nós, para se passar a ter uma solução para este problema, não é nada imediato, eu sei que não é nada imediato, mas uma ideia, eu coloco mesmo uma questão da minha profunda ignorância, mas nesta ideia de qualquer coisa próxima a um professor enfermeiro, alguém que possa ter uma componente letiva para estar a tempo inteiro na escola e ao mesmo tempo ter uma parte do horário para responder a este tipo de questões. Não sei se isto é possível ou não. Uma outra questão é insistir na pergunta feita pelo PSD, que é qual é o posicionamento da Ordem dos Enfermeiros sobre esta questão. E já agora, qual tem sido, não sei se há ou não isso, a receptividade do próprio Ministério da Educação àquilo que têm proposto. Muito obrigado. Muito obrigada, Sr. Deputado. A palavra agora ao Grupo Parlamentar de Iniciativa Liberal, à Sra. Deputada Carla Castro. Bem, obrigada de novo à Sra. Presidente, aos Srs. Deputados e agradecer em especial, obrigada, a presença dos peticionários aqui em comissão. O Grupo Parlamentar da Iniciativa Liberal já teve a honra de reunir com a doutora Marta Santos e a família e, portanto, isto é de facto um tema que consideramos importante e obrigada de novo por esta explicação.
Uma das conclusões que chegamos aqui também, parece-me, é que há alguma quase que iliteracia em termos de saúde, não só na comunidade escolar, mas na sociedade em geral, em relação a estes temas. E, portanto, eu acho que também não só a resolução prática destes temas é importante, mas também contribuir até para um alerta em geral destes temas. Obviamente que os auxiliares e professores não são obrigados a terem conhecimento sobre as condições médicas específicas dos alunos e é algo, ao nível da responsabilização e da especificação de cuidados, há uma frase aqui bastante clara que dizem que só um profissional de saúde o pode fazer corretamente, não é? Nós temos de ter noção do que é que nós estamos aqui, do que é que nós estamos aqui a falar. Sobretudo no ensino básico, onde as crianças são mais pequenas, dependentes, onde há mais dificuldades específicas na própria administração de determinadas terapias, isto ainda fica com um grau mais grave. Outra conclusão que também, ou que outra reiteração que nós ficámos na reunião que tivemos, é que é bastante claro que a identificação dos recursos específicos de apoio à aprendizagem e inclusão, previstas no decreto já aqui falado, 54/2018, de 6 de julho, onde estabelece o regime jurídico da educação inclusiva, para quem ainda não poderia ter em conta, fica claro que as equipas profissionais de saúde, os agrupamentos, os centros de saúde, das unidades locais de saúde, perante referenciação das crianças ou jovens com necessidades de saúde especiais, deveriam articular com as equipas de medicina geral e familiar de outros serviços de saúde. Mas isso não está a acontecer, objetivamente. Portanto, isso é algo que fica absolutamente claro. Em linha com as soluções, porque eu acho que com os diagnósticos estamos aqui todos muito alinhados, eu gostaria de vos ouvir em concreto o que é que consideram, como consideram a autonomia das escolas, agrupamentos, municípios para poder eventualmente resolver esta situação ou não, e se veem como uma opção que as escolas, para além da possibilidade dos enfermeiros que temos estado aqui a falar, se poderiam estabelecer parcerias com clínicas ou com outras entidades por forma a resolver uma situação objetiva. Ou seja, no fundo, tentarmos olhar para o tema de uma forma diferente em busca de soluções. Por exemplo, a Iniciativa Liberal vê esta como uma solução possível. Infelizmente, nós estamos habituados a que haja muitos grilhões ideológicos em que, quer do ponto de vista das autonomias, quer do ponto de vista de soluções que não sejam exclusivamente a contratação de enfermeiros, que obviamente são temas que se justificariam, mas às vezes temos que olhar também para outros modelos. E, portanto, gostaríamos de saber a vossa opinião e, mais uma vez, agradecer o trabalho e a causa pelo que estão. Obrigada. Muito obrigada, Sra. Deputada. Tenho de novo a palavra para responderem aos Srs. Deputados e fazerem as considerações que entenderem. Mais 10 minutos. Bom, obrigado pela intervenção de todos. Não respondendo a nenhuma questão em específico ou a ninguém em específico, eu queria acrescentar mais umas coisas. Eu tenho aqui esta imagem que é do El País, eu depois posso deixar, que isto é o que acontece com os diabéticos hoje. Uma criança que já não ia há um mês à escola, porque não tinha que lhe prestasse assistência. E o que é que a escola fez? Colocou um enfermeiro na escola. Isto é o que acontece aqui ao lado. Okay. Depois, em relação às questões mais colocadas, neste caso o decreto 54/2018, nós, antes de partirmos para esta situação da petição, esgotámos tudo que está aqui, tudo. A saúde escolar, pura e simplesmente, não existe. Equipas multidisciplinares, nós falámos no agrupamento, ninguém sequer sabe quem são as pessoas. O centro de saúde, eu posso-vos garantir, a escola da Rita é aqui, e o centro de saúde começa naquela parede. Não pode fazer nada ao centro de saúde, não é competência deles. Mas, como? Por exemplo, peço desculpa, no caso da saúde escolar, a questão, por exemplo, da formação. Como eu disse, eu própria fiz formação na escola. Este ano letivo foram lá duas enfermeiras porque eu mandei e-mail para a Câmara, para a saúde escolar, para tudo para vir de mandar, mas eles não conseguem prestar os cuidados que uma criança precisa durante o dia. A questão passa por aí, passa que eles poderão lá fazer uma formação, poderão lá dar algumas indicações, mas estamos a falar de crianças com necessidades de saúde especiais que precisam sempre. Acompanhamento e para contínuo. Sempre. Não é pontualmente, é para sempre. Eu entendo, a questão aqui é, estando na realidade, estando lá fora e tendo um filho, porque eu também não tinha noção, nem sequer tinha noção do que era o diabetes tipo 1, até ter um caso na família. E o diabetes tipo 1 é, como disse há pouco ali da Iniciativa Liberal,
nós dormimos 2 horas por noite, porque um diabetes tipo 2 injeta a insulina e anda ao dia. O diabetes tipo 1 não, é assim o dia todo, sobe, desce, olha, temos que acordar que ela tem que beber um sumo, ela tem que comer uma bolacha, olha, temos que ir lá porque o tubinho entupiu, é contínuo, mas para além disto, mais uma série de situações. Outro exemplo, o Hospital da Rita já enviou uma enfermeira mais que uma vez à escola, e o que acontece, não só na escola da Rita, mas do grupo de pais que temos, que felizmente fomos reunindo para dar suporte, é a enfermeira chega lá, quer ministrar a formação, não dá porque só tenho 2 auxiliares e elas precisam que tenham 90 crianças lá fora, elas não podem assistir, a professora não pode porque tem que ir embora e nunca se dá formação a ninguém. Tudo isto nós já esgotámos com a Câmara, no nosso caso a Câmara Municipal de Gaia, com o agrupamento de escolas, com a diretora da escola, já esgotámos todas estas soluções. Mas, em relação à bomba híbrida, a verdade é que a Rita tem, a nossa filha tem essa bomba e nós pagamos 320 € por mês. Felizmente nós podemos, mas das pessoas, dos pais com filhos diabéticos, mais de 90% não pode pagar a bomba híbrida. E o que acontece na bomba que não é híbrida, por exemplo, uma criança no caso de ter uma hipoglicemia, ou seja, os valores a descer, a bomba é cega, continua a dar-lhe insulina. Ou seja, já está a ter uma hipoglicemia e a bomba ainda está a ajudar a tirar a criança mais para baixo. O que pode provocar em minutos coma, por exemplo, não é? Desmaiar, coma ou até morrer. Não é? Isto é o que pode acontecer se não temos em atenção. Em relação a que isto é importante, à Ordem dos Enfermeiros, que mais que uma pessoa questionou, a bastonária da Ordem dos Enfermeiros é uma das subscritoras. Nós fomos contactados pela bastonária via telefone e via e-mail. E, aliás, ontem ligaram-nos que gostariam de enviar uma pessoa para nos acompanhar. Mas todos os dados, é verdade, que a Marta apresentou aqui, foram-nos fornecidos por eles. Dos enfermeiros, foi tudo enviado pela Ordem dos Enfermeiros. Mais informações. Sensibilizar, nós tentamos. Felizmente, lá está, também podemos pagar a bomba e também temos alguma disponibilidade de horários e conseguimos ir para a escola. A Marta faz os cartazes para a escola, como inserir os hidratos, como pesar, como fazer a contabilização dos hidratos, porque temos uma senhora na cozinha que tem 64 ou 65 anos, que infelizmente no tempo dela a escolaridade não era assim muita, e ensinar essa senhora a contar os hidratos, como é que se faz? É muito difícil, é muito difícil. E esta é a nossa realidade todos os dias, todos os dias. Nós todos os dias, por exemplo, para terem mais uma noção do que é o diabetes tipo 1, ela tem a tal bomba híbrida, que é muito melhor que a outra, mas não é perfeito. Todos os dias a seguir ao almoço, ou eu, ou a Marta, temos que ir à escola, porque ela almoça e a seguir vai para o recreio como as outras crianças normais, que é o que ela tem que fazer. Só que a atividade física deita-lhe os valores abaixo. E passado um bocado, recebemos um alerta no telefone a dizer que ela está com 50 e a descer acentuadamente. E nós temos que ir a correr, enfiar um gel, um sumo. Temos aqui um caso de uma colega que nos acompanha hoje, que há dias, em dezembro, foi com o filho para o hospital com uma hipo severa, menos de 40, já nem acusava o valor na escola, ok? E nem no hospital estavam a conseguir reverter a situação. Estamos a falar que é este nível de preocupação que nós temos todos os dias. E eu ponho o relógio, o meu despertador, à 1 da manhã, a Marta põe às 2, e eu ponho às 3, ela às 4, e é assim que nós dormimos todos os dias. Porque nós temos de estar constantemente, porque eu tenho medo de adormecer, o alerta vir e eu não estar acordado. Agora imaginem, chegar um filho vosso, vocês pousam-no na escola e vão embora. Até logo. Às 6 horas eu apareço aqui. E seja o que Deus quiser. E este é o nosso problema. E recorrendo novamente ao Decreto de Lei 54 de 2018, não há nada nem ninguém, já percorremos tudo, já fomos a assembleias de câmaras municipais, junta de freguesia, a todo lado. O problema não é com eles, é com outra pessoa. Aliás, nós já tivemos a diretora de uma escola a dizer-nos que a nossa filha tem este problema porque come muitos doces. Ok? O diabetes tipo 1 é uma doença autoimune, não tem nada a ver com a alimentação. Então estamos a falar de uma diretora de uma escola que nos dá esta informação a nós.
Como é que nós vamos formar estas pessoas? Falta de informação, peço desculpa, mas isto só demonstra a falta de informação e da formação que as nossas escolas públicas precisam a nível da saúde. E agora vamos ver. Celíacos. Crianças que racham a cabeça, abrem a cabeça na escola. Quem é, com mais gravidade, quem é que está lá para lhes prestar auxílio? Se temos duas auxiliares para 90 crianças, uma intoxicação alimentar, o que for preciso. Tem que estar lá alguém que possa, quanto mais não seja, prestar os primeiros cuidados, até vir o INEM ou quem for, e fazer o resto. E nós não temos nada disso. É como vos disse, eu tenho o centro de saúde 10 metros ao lado e eles não vão lá sequer ver uma vez. Não, nada. E agora... Olá, boa tarde. Posso só dar aqui assim um bocadinho de uma perspectiva, enquanto mãe também de uma criança com diabetes, mas também enquanto enfermeira que trabalhei num serviço de doenças crónicas, autoimunes, tanto adultos como crianças, portanto tenho aqui um bocadinho a visão do que é ser enfermeira de uma doença, doentes crónicos e ter um filho com uma doença crónica. O que está previsto na lei, portanto todo o despacho que foi falado, tanto no Programa Nacional de Saúde Escolar que foi abordado, no complemento e na ação da saúde escolar, existe, mas não é suficiente. Não é suficiente por dois pontos. Primeiro, o tempo que a saúde escolar tem disponível, alocada a cada escola, é diminuto. Além de tem várias escolas, portanto, tem cada saúde escolar está no concelho, tem várias escolas, vários agrupamentos, com várias necessidades. Portanto, temos, além da doença crónica diabetes tipo 1, que sim, é a maior doença crónica em termos de crianças, mas temos as crianças com asma, as crianças com epilepsia, as crianças com, fazem também a formação em termos de surtos de doenças infectocontagiosas, seja os piolhos, seja outras situações. Tem também um plano de formação para irem falar de vez em quando, seja dos abusos sexuais, da educação alimentar. Tem todo este plano para fazer com todas as escolas dos concelhos. E, além de tudo isto, que já é muito, que já é bastante, tem também o trabalho no centro de saúde, porque são enfermeiros alocados ao centro de saúde e que, se faltam enfermeiros no centro de saúde, a prioridade é sempre os cuidados da enfermagem no centro de saúde, as consultas, a vacinação, atualmente a vacinação Covid. Em relação à formação que é dada pela saúde escolar, no caso do meu filho, ela foi feita. A primeira de todas conseguiu ser feita antes dele entrar, porque eu pude ficar um mês, mais ou menos, com ele em casa. A segunda, estava ele na pré-escolar, a segunda, essa formação, quando ele estava na escola primária, essa formação foi dada em outubro. Portanto, as aulas começaram a 17 de setembro, a formação foi a 20 de outubro. Durante esse período, tive que ser eu a dar formação às auxiliares, fazer um manual, fazer cartazes, como lá está. Entretanto, ajudada pelo meu marido, que ia lá ensinar-lhe como administrar a insulina, ensinar-lhe como administrar o medicamento que tem que ser dado em caso de hipoglicemia severa, que é um modo específico, um medicamento muito específico. E isto, e depois são as decisões diárias e horárias. De hora a hora há uma necessidade de tomar decisões. Porque ele está a fazer um teste e os valores disparam, e o que é que faço? Porque ele está a fazer um teste e afinal os valores vai por lá abaixo e fazemos açúcar, não fazemos açúcar. Portanto, nós estamos em casa, supostamente a trabalhar, constantemente a vigiar os valores e constantemente a receber estes, a dar estas decisões auxiliares. Porquê? As auxiliares são, por norma são os auxiliares que fazem isto, extra as outras tarefas, mas tive auxiliares que disseram que não gostam de agulhas e estão no seu direito, que têm medo de manipular sangue, que têm receio de tudo isto. Em relação a ser outro professor, portanto, com formação, é muito mais complicado, porque um enfermeiro, fazendo uma mini formação específica das doenças mais comuns na infância, portanto, seja da diabetes tipo 1, seja da questão da asma, como foi falado, das alergias, da epilepsia, consegue muito mais facilmente dar resposta a todas as situações que existem num agrupamento do que um professor a fazer isso, que pode se focar numa área específica da diabetes, mas não só. Portanto, o que existe existe para a saúde escolar, está bem pensado, mas a saúde escolar não consegue dar o apoio suficiente.
resumidamente. Muito obrigada. Resta agradecer mais uma vez a vossa presença, o esforço que fizeram por estar aqui, naturalmente, com os mais pequeninos também. Agradecer o trabalho que têm desenvolvido e os alertas importantes que nos deixaram aqui. Toda a documentação que puderem deixar ou depois fazer chegar à Comissão, naturalmente, que será muito útil para o trabalho que faremos posteriormente na Assembleia da República. Muito obrigada e boa viagem. Obrigado.